entre sorrisos guardados na memória, entre abraços sem decepções, momentos que marcaram, entre o sangue que corre em minhas veias estarás. Ainda me lembro das histórias aqui ditas, e ao olhar marcante que de vossa própria memória aos poucos se apagou. Doenças espalhadas sem curas, como um Alzheimer corroendo o presente, ele restando momentos da infância. Hoje meus passos andam por onde vossos andou, e acredito que hoje, totalmente restaurada, tua memória está. Lado a lado com tua vida estarás. Por um jardim verdejante com aromas suaves, desejo a você um futuro eterno na liberdade. Com a leve brisa do luar, hoje me vejo neste lado obscuro, aonde dentro de vossas próprias portas, o mal habitou-se na escuridão. Tempo carnal 12, o mal está aqui. Pessoal, beleza? Um forte abraço aí de Ulisses Deadline. Pessoal, fazendo abertura aqui na correria pra vocês aqui, mais de coração, tá? Hoje tempo carnal pra vocês. Olha, agradeço mesmo a força de todos aí que estão cooperando com o chat, tá? Agradeço aí o Juliano, que tem a sorveteria caramelada aí de Presidente Prudente, tá fortalecendo o canal também. A todos vocês aí, tá? Que estão ajudando o canal nessa parte do chat, tá? No grupo do Zap, com esse carinho maravilhoso que vem de todos vocês, eu nunca vou esquecer, pessoal, tá? Hoje vídeo pancada pra vocês, tempo carnal, tá? Espero que vocês curtam e amanhã tem The Boiler Room. Tamo junto, forte abraço a todos, tamo junto agora e sempre. É isso aí, pessoal. Eu peço licença aqui do local, certo? Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara, olha isso, cara, vocês têm noção disso? Opa, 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 cara do céu, ai minha nossa, cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Cara do céu.
Eu peço licença aqui do local, certo? Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Cara, olha isso, pessoal. Impressionante isso aqui, ó. Cara do céu. Olha isso, cara, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui? Olha isso, cara. Cara do céu, você é louco, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, cara. Cara, olha isso. Cara do céu. Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? É minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Nossa, isso me arrepia inteiro, pessoal. Cara, isso me arrepia inteiro. Eu não vou passar aqui por baixo da escada. Vou estar puxando ela aqui, ó. Tá, que foi onde eu subi da última vez. Cara, eu subi aqui. E o que eu vi ali, cê é louco. Cara do céu. Impressionante, pessoal. Vou estar ligando o aparelho aqui agora, tá? Antes de estar indo pra lá, vou estar ligando aqui o aparelho, certo? O aparelho está aqui na minha mão, está desligado, correto? Cara, é impressionante. É impressionante. Bom, pessoal, vou estar ligando. Opa, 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 opa. Eu peço que é que esteja aqui nesse local. Eu peço que vós se comunique comigo através desse aparelho. O aparelho está ligado, certo? Olha isso, pessoal. Cara do céu. Olha isso, não tenha medo, se aproxime. Se aproxime de mim neste momento. Cara, eu vou me aproximar aqui, ó. Oh, minha nossa! Cara do céu, olha isso, pessoal! Cara, olha isso! Olha isso, cara! E olha o K2! Olha o K2, pessoal! Dá uma olhada nisso aqui, ó! Olha o K2, cara, batendo no vermelho! Olha isso, pessoal! Olha isso, cara! Olha o aparelho K2 batendo no vermelho, pessoal! Dá uma olhada nisso, ó! Olha isso, pra vocês verem! Olha isso! Olha isso! Olha isso, o aparelho aqui na minha mão explodindo, cara! Opa, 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 opa! Parou, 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 cara, olha isso, parou. Opa, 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 opa. Pessoal, esse local aqui, esse local. Olha isso, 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 olha isso. Cara, é impressionante as coisas que já aconteceram aqui, certo? Cara do céu. Parece que tá ficando mais forte aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada aqui, pessoal. Cara do céu. Cara, cadê as coisas que estavam aqui, ó? Cadê os negócios que estavam aqui, pessoal? E olha o aparelho. Olha o aparelho. Olha o aparelho. Cara, é impressionante. Eu vou estar desligando o aparelho aqui agora, tá? Apesar dele estar estourando, tá? Estou desligando, ó, certo? Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada na situação, pessoal. Olha isso. Olha isso. Olha isso.
Opa, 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 opa. Cara do céu, o que é isso, pessoal? Cara, que sentimento de alguma coisa observando aqui, ó. Cara, vocês não têm noção. Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste nesse momento pra mim aqui, nesse local, e apareça pra mim. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara do céu, olha isso. Olha isso, olha isso, cara, na nossa frente, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso na nossa frente, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó? Opa, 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 opa. Cara do céu. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó? Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, pessoal. Cara, eu tô impressionado. E a última vez que eu usei, pessoal, dá uma olhada nisso, ó. E a última vez que eu usei isso aqui, ó. Olha isso. E o que ficou? Olha o que ficou aqui, ó. Olha o que ficou aqui, ó. Da outra vez. Da outra vez, ó. Que quando eu fiz o contato aqui, ó. Certo? Quando eu fiz o contato aqui. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Eu tô impressionado com isso aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso, cara. Cara do céu, vocês têm noção disso, pessoal? Cara, vocês têm noção disso aqui, ó? Ai, minha nossa, cara. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, pessoal. Cara do céu. Cara, olha isso. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó? Eu peço nesse momento, vós que estáis aqui, eu peço que vós... Cara, o aparelho tá batendo zoom aqui ainda, pessoal. Eu peço nesse momento, vós que esteja aqui, eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui pra mim. Cara do céu, olha isso. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara do céu. Escuta, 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 escuta. Tá pra cá. Tá pra cá. Cara, tá pra cá. Tá pra cá. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Como é que eu tô aqui arrepiado, cara, enrugando aqui, ó. Olha isso, cara. Olha isso. Cara do céu. Eu vou estar abrindo aqui, pessoal. Cara do céu, olha isso. Olha isso, cara. Ai, minha nossa. É isso aí, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.